Eu tô aí há 2 meses e eu tô comendo cabelo porque o ventilador está ligado e o cabelo tá vindo tampa a minha boca. Voltando! Sai, cabelo! Pois é, meus lindinatos, que eu tô aí 2 meses. Eu fiz a progressiva orgânica da Emilis, da Lu Cosméticos, em dezembro, no começo do mês, tá? E eu tô 2 meses sem dar progressiva e meu cabelo estava naquele estado que vocês viram lá e que vocês estão vendo aqui nessa foto. Bem ondulado. Então, como eu não queria dar uma progressiva no cabelo, porque eu tava com preguiça, tá? Eu resolvi fazer uma selagem no meu cabelo. Mas eu não quis fazer essa selagem que o povo faz no salão. Que ele está com progressivo no seu cabelo, dá aquele tempo, depois tira a metade, escova e prancha. Eu fiz diferente. Eu usei a minha progressiva para fazer a selagem, sabe como? Como vocês viram aí no começo do vídeo, tá? Eu misturei 2 colheres de hidratação, tá? Eu usei a maionese da Salonline, tá? Da tampa azul, porque a minha da tampa amarela já acabou, tá bom? E eu usei 30 ml da minha progressiva, essa aqui, a All Timer, tá? Eu quero relatar uma coisa pra vocês. Eu já usei a All Timer várias vezes, eu trabalho com ela, e gente, mesmo eu misturando ela com creme, eu achei que ela tava super forte. Essa aqui eu comprei, não foi a que eu ganhei da empresa, tá? Eu comprei essa aqui, porque o que eu ganhei da empresa já acabou. E ela tava super forte. Eu não tava aguentando ficar com ela na cabeça. E olha que eu misturei com creme. Imagina se tivesse feito a progressiva sozinha, tá? E eu vejo muitas meninas, eu vi muitas meninas falando no meu grupo que realmente ela tá forte demais. Muitas meninas estão me reclamando pra mim que ela tá muito forte. E, ah, Lili, você comprou no Mercado Livre? Não, eu comprei no Shopping dos Cabelos, onde eu compro sempre, tá? E minha cabeça ardeu muito, eu fiquei morrendo de dor de cabeça, meu olho ficou lacrimejando, não sei porquê, eu já tinha usado ela antes, não tinha acontecido isso, e agora aconteceu, tá? Mas deixa quieto, já aconteceu, deixa pra lá. Mas eu ainda continuo trabalhando com ela, porque ela me dá um resultado melhor no cabelo do que outras que eu já testei. Tá. E voltando à nossa selagem, como eu falei, eu usei 2 colheres de creme, mais 30 ml da progressiva e barrufei o Defense, tá? Como eu falei no outro vídeo. Barrufei o Defense nela, dei umas 5 barrufadas nele junto. Fiz a misturinha, tinha lavado meu cabelo com shampoo anti-resíduo, tá? E passei no cabelo, mecha por mecha, eluvando. Eu não passei o pente, porque eu não queria irritar meu couro cabeludo. Então eu não passei o pente, eu fiz eluvar. E deixei agir por 30 minutos. Na verdade, vai ficar por 40 minutos. Mas eu não aguentei muito o ardor aqui no meu, então eu tirei antes. Deixei agir por 30 minutos e tirei o excesso da mistura do cabelo. Sequei no secador e pranchei. E o resultado é esse aqui. Alisou minha raiz? Alisou minha raiz, porque eu já lavei o cabelo, tá? E só fiz usar a nossa escova alisadora. Já tirei a prancha. Tá bom? Já lavei o cabelo, tirei a prancha, usei a escova alisadora, fiz minha touca, tá? E o cabelo tá aquecido. Gostei muito dessa maluquice que eu fiz. Tirou bastante o ondulado. Como eu falei a vocês, eu não queria fazer um progressivo. Eu queria só uma coisa que amenizasse mais o ondulado que tava e abaixasse mais o volume, tá? Então, eu gostei muito. Apesar que eu já suei. Olha, não tá o cabelo depois que você sua. Deu brilho, deu maciez. Eu continuo comendo o cabelo, tá?
O resultado foi maravilhoso, essa minha misturinha aí de progressiva com hidratação. Fiz uma selagem, tá, gente? Ah, Lili, mas isso não é selagem. É sim, porque no salão, pelo menos nos que eu fui fazer selagem, elas usam progressiva e faz selagem, tá? Só tenho isso a dizer a você, tá bom? Então, essa foi a minha maluquice da semana, o que eu fiz no meu cabelo para poder tirar mais as ondulações que estavam na mão. Passa lá no blog, eu vou deixar lá tudo explicadinho, bonitinho, como é que eu fiz, direitinho para vocês, o passo a passo, tá bom? E eu espero ter gostado de mais um vídeo, tá? Qualquer dúvida em relação do que eu fiz, é só me perguntar que eu falo. Não deu para eu gravar o passo a passo para vocês completo, porque minha câmera descarregou e, gente, me deu muita dor de cabeça. Essa mistura que eu fiz por causa da progressiva. E eu preferi não terminar o vídeo também. Minha câmera descarregou, não ia dar tempo da bateria carregar para eu vir gravar para vocês. Porque a minha câmera é de bateria, não é naquela bateria que coloca na tomada, tá? Mas foi um processo super simples. Fiz a misturinha, misturei, tasquei no cabelo, aguardei o tempo, enxaguei, escovei e pranchei. O resultado é esse aqui que vocês estão vendo. Cabelo super lisinho, tá? Então é isso aí, meus amores. Se você não é inscrito no canal, se inscreva se gostou, dá um joinha, compartilha esse vídeo, tá bom? Se você já é inscrita no canal, ative o sininho, porque o YouTuber vai notificar, dizendo eles, que tem vídeo novo para vocês aí no canal. Então é isso aí. Para quem pediu beijo, um beijo, fui com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.